Ô, Ana. Ô, Ana, vira pra cá, Ana. Ô, Ana. Tá claro. Ana. Vira pra câmera, ó. Tá filmando. Vai gravar um vídeo seu. Manda um beijo. Manda um beijinho pro Carlinhos. Ó. Você tomou a cerveja do tio? Você tomou a cerveja, né? Ó. Vamos falar claro. Aqui nasceu. Ah, eu quero ver essa. Ó, a música do Papai fez com a mamãe, você já viu? Eu vi a música do Papai fez. Posso? Esse dia que ele tava aqui, eu fiquei a semana inteira com na cabeça de amiga, né? E não sai. Obrigado. Agora não é mais um olho. Era um olho morto. Tem folga. Hã? A música do Papai fez com a mamãe. Veio me dizer como é lindo lá no céu. Com um sorriso doce e olhar de diamante. Parece que me disse que pode dar tanto. Traz sabedoria, meu, sem admitir. O verdadeiro Deus está dentro de ti. Tesouro precioso, beleza incomparável. O resto da vida não se Vocês fazem buraco no chão. me ajuda a descobrir os mistérios do mar, oi, ai, ai. Na praia eu quero te ver, somente a lua testemunhará. Do quarto eu amo você. Vai, Ana, vai, Ana. Vai. Passa um pano na TV lá. Dança, Nina. Para os caras pegar. Passar protetor e tem um bagulho ali, ó, protegendo. Os caras mais seguram o bagulho caindo no buraco. Levou ela ajuda, ela enterrou ainda. Olha lá. Olha lá, Carlinhos. Passa um pano no bagulho. Essa é boa, Pô, o maluco foi seco, mano. Ele ficou lá dentro. Ô, louco! Vai. Ô. Coisa linda no tio. Bom, vamos pro primavera, então. Vai, primavera, vai, bocão canto, vai, bocão canto. Não, aquela que a gente não consegue, aquela que você canta toda. Vai. Toma cerveja, cadê minha cerveja? Não sei, mas eu tenho essa. Ah. Vou comer uma rosquinha. Quatro? É, Eu ué. não posso resolver aquela música. Ah, por quê? Você é surdo? Vocês acabaram com a música. Qual Eu música? acho que não. Começou eu e o Michael. Aí começa, depois entra aquela outra lá do... É do Maria. Do MV Bill? Não, começou eu e o Michael, não tinha nem os móveis na casa. Tinha um desenho ali com um bagulho de pixel. Aí nós faz igual o pessoal, o Aguinho, os caras, põe o filho do outro falando. Cacete. Tá pensando. E aí, palhaço, tá gravando agora? Agora ela lá, ó. Quer a rosquinha? Pega? Quer biscoito? Eu sei que é mentira. Não, pega de 2. Vai, já tá com 2 já. Muito obrigado. Dá um tchauzinho. Tudo bom. Dá tchau, Carlinhos. Quem que sou eu? Você lembra de mim, Ana? Ana. Acho que eu lembro de você. Ela falou. Bora. Bora. Você lembra de mim? Você lembra de mim? Quem que sou eu? Bora. Comprar cerveja? Cadê o papai comprar cerveja? Você tomou minha cerveja, né, Ana? Cadê o Teu pai falou pra mim que você tomou minha cerveja. Eu mesmo tempo na cabeça dela, acabei de acordar, tadinho. Ela tá engasgou. Cadê o papai pegar cerveja? Olha, tomando Brahma. Pra você, menino. Igona! Olha, calma aí. Dá um salve aí, Gabriel. Quem que esse louco enchendo o saco? Acabei de acordar, tô de ressaca de sono. Vamos acabar o vídeo aí por aí. Muito obrigado. Parte 2.